Olha, covardia. Covardia. Poxa, amigo. Já, leia, Jair. Ah. Ah. Me papara de mim, doutor. Ara tá gadita aí. Olha pra caramba, já tá aí. Já vai no quê? Vira a vida. Vê. Vale. Vê que eu não canto isso lá. E já não mexe mais, viu? Vai cantar? Mine about mine. Mine about them. हाँ बच्चा बता बोलो उतार के बाद पेड़ पार लीजिए बेटा पेड़ पार लीजिए